Olá, meus amigos do Esporte Mais. Estamos chegando na apresentação das principais notícias do estado do Tocantins, aqui pela TV Assembleia. Vamos falar do Campeonato Estadual de Profissionais da Primeira Divisão, com os jogos realizados no final de semana, na penúltima rodada do estadual, a sexta e última rodada da primeira fase. Bom, no sábado, jogando em casa, o Grupi passou um arrocho danado, teve até perdendo o jogo, mas acabou virando e venceu o Batalhão pelo placar de 3-2. Ainda não foi dessa vez que o Batalhão conseguiu a sua primeira vitória ou seu único ponto. O time, até agora 6 partidas, 6 derrotas, já está rebaixado para a segunda divisão. O Grupi se salvou, você pode até se salvar, né? Vai depender do jogo que ele ainda tem pela frente contra a equipe, na última rodada, a equipe de Bela Vista, lá de Cachoeirinha. Ainda no sábado, União de Araguaína e Tocantinópolis empataram em 0-0. E no domingo, a equipe do Tocantins, jogando em casa, perdeu de 2-0 para o Capital. É isso mesmo, 2-0 para o Capital em cima do Tocantins, com 2 gols praticamente de bola parada. Vamos conferir o melhor do jogo, com narração de Gilmar Santos e produção de Orlando Tavares. Vamos lá. Já recebeu lá. É ok, isso. O Alisson furtado, o pessoal vai tentar providenciar a maca então, policiamento ok, ambulância também autoriza, o árbitro rola a bola, começa a primeira etapa, vamos para Tocantins e Capital, Tocantins, Esporte Clube de Miracema e Capital, toca mais à frente, Lucas Silva fez bem o giro, vai pro fundo, busca espaço lá pro cruzamento, puxou pra perna direita, levantou a bola pra boca do gol, toque de cabeça pra trás, a bola tá na área, domina a jogada, vai passar aqui o Gago. Bola para ele, lateral dominou para o cruzamento, jogou para a área, tem desvio, a bola está solta na área, defendeu o goleiro. Rodrigo Lucas, espetacular para defender, para jogar a bola para fora. Cruzamento, desvio, bateu num, bateu no outro, e aí o último cabecear. Retoma a equipe do Capital, Romário, leva o Romário, bota na frente o Romário, levou para a canhota, bateu cruzado, a bola vai passando da esquerda lá do goleiro e vai embora. Aí tem muita gente de azul, se caprichar, sai o gol, bola tocada pro Lucas Silva, tirou do goleiro, perdeu o ângulo, ainda fica com ela, pro cruzamento, levantou pra boca do gol, espalma, tira de lá o Rodrigo Lucas. Prepara lá o time do Tocantins, a batida da falta, expectativa aqui no Castanheirão, vem bola pra área, Júlio César pra batida, direto pro gol, ela passa. Parece que já tá atolado também o ônibus do Capital. E a mecânica da Prefeitura de Miracema já chegou aí pra tirar o ônibus do Capital que tá atolado ali, ó. Lucas Silva toca na bola, larga na área, vem a cabeçada, ela vai pra fora. Vem Capital lá pela direita, entrada da área, vem a batida pro gol, ela passa por cima da meta. Enzo bateu com o pé esquerdo, a bola subiu demais, ele limpou na entrada da área, olha de novo aí como limpou pra cima do Felipe, aí bateu com a perna esquerda. Vai rolar a bola na segunda etapa. Autoriza Alisson Furtado, mexeu na bola o Giancarlo. Bola está rolando aqui na segunda etapa. Vamos para a definição de Tocantins e Capital, de por enquanto 0-0. Cairo também está na bola, o Cairo com o pé direito, o Enzo com a perna esquerda. Vamos ver quem cobra. Preocupação lá pro goleiro Lucas Oliveira. Enzo ou Cairo, quem vai cobrar, hein? Autorização dada. Cairo pra bola, bateu pro gol! Gol! Do Capital! Cairo, número 10, pra balançar a rede. Bateu bonito demais com o pé direito. Olha de novo aí. Tirou da barreira, tirou do goleiro, no ângulo. Ainda se esticou o goleiro Lucas Oliveira. Cairo, comecinho do segundo tempo, aos 4 minutos, faz o gol, bota a bola na rede, abre o placar aqui no estádio Castanheirão, Cairo número 10, 1 para o Capital, 0 para o Tocantins, largou para o Júlio César, fica com a bola, puxou para a perna direita, vai bater dali, bateu para o gol, pega o goleiro, desistiu da bola Zé Elias, Juninho para a bola, levantou, toque de cabeça, gol! Capital, Giancarlo, centroavante, grandalhão da camisa 9, batida do Juninho, Giancarlo antecipou os zagueiros, os dois zagueiros do Tocantins estavam na bola, Anderson e Ismael, ninguém conseguiu marcar o Giancarlo, ele meteu a cabeça na bola, botou no canto esquerdo lá do goleiro Lucas Oliveira,
para fazer o segundo. Giancarlo tenta botar na frente, imprimiu velocidade, são 3 contra 3, se caprichar, sai o terceiro, bola vem pro Enzo, dominou, lado esquerdo, bateu com desvio, a bola vai saindo, vai pra linha de fundo. Vem Tocantins, bola do Maicon, bateu por cima do gol, a bola passa, vai por cima da meta. Bola do Zé Elias, bateu direto pro gol, pegou o goleiro. Prepara lá o Giancarlo, toma distância, dá uma respirada, puxa lá o ar, enche o pulmão de ar pra bola. Giancarlo, pé direito, bateu longe do gol. Jogou lá no pé de caju. A equipe do Tocantins, quem sabe poderá futuramente pintar na equipe do capital. Olha o gol. Olha a bola tocada lá na entrada da área. Tá valendo, pintou o gol. Juninho defendeu o goleiro. Lucas Oliveira. O Juninho, chegou só ele, o goleiro e o gol. Que belo lançamento, olha só. Juninho, e aí ajeitou pra direita, finalizou. A bola bateu na perna lá do goleiro. O brasileiro da Série D, né, que o capital vai disputar. Então pode ser aí uma opção. Olha a bola na área, cabeçada, espalma, tira de lá o Rodrigo Lucas. Alisson está posicionado ali na metade do campo, no grande círculo. Acabou. Apitou, terminou aqui o jogo em Miracema do Tocantins, no estádio Castanheirão. 2 para o capital, 0 para o Tocantins. Cairo aos 4 minutos, cobrando falta. Giancarlo aos 17, ambos no segundo tempo. O capital conquista a vitória, vai a 13 pontos. Confirma vaga para a fase de semifinais. É, pois é, então vocês viram aí então a vitória do capital, que assim garante a sua classificação já para a fase semifinal e levou contigo o Tocantinópolis. Então já estão garantidos na fase semifinal o União de Araguaína, o capital aqui de Palmas e o Tocantinópolis. Resta uma vaga e o Araguaína está brigando para ser a quarta equipe colocada, ou quem sabe até segunda, terceira, vai depender dos resultados ele vai conseguir nos últimos dois jogos que ele tem pela frente, né? Então, você já sabe, já estão classificados 3 equipes, resta apenas uma vaga entre Araguaína e o Tocantins, dependendo de resultados, aí já é complicado. Já está rebaixado a equipe do Batalhão e a outra equipe rebaixada está entre a equipe do Bela Vista e também o Gurupi. Esses dois vão brigar para permanecer na primeira ou então, se não aguentar, cair aí para a segunda divisão. Tá certo? Bom, estamos concluindo mais um boletim informativo para o programa Esporte Mais aqui na sua TV Assembleia. Voltaremos ainda esta semana com mais informação, principalmente os jogos que vão acontecer neste meio de semana. Um abraço, gente, e até a próxima, se Deus quiser. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. Campus em Araguatins, Augustinópolis, Tianópolis, Palmas e Paraíso. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. É pública, é de qualidade, é de todos nós. Reitor Augusto Rezende. Churrascaria Portal do Sul, onde você encontra o melhor rodízio da capital em um espaço amplo e agradável. Servimos rodízio self-service no quilo com 35 variedades e saladas, 40 variedades de pratos quentes, carnes especiais e todos os cortes de carnes bovina, além de carne suína, carneiro, frango e peixe. Contamos também com 13 tipos de sobremesa. No Portal do Sul, enquanto você saboreia tudo isso, o seu filho tem um espaço especial para ele. Funcionamos todos os dias das 11 às 15 horas. Churrascaria Portal do Sul. O seu almoço merece o melhor churrasco.